e agora, Ítalo? Agora o resultado final, né? Depois que ele já tá um pouco seco já, você consegue perceber pelo tato, ele tá macio, mas já tá secando, não tá pingando a parafina mais. A gente vai separar os bloquinhos aqui. Você aproveita as próprias divisões aqui da caixinha de ovo aqui, ó. O resultado final é esse. Já tem as partes para onde você vai acender. Ah, então, olha que beleza. Muito fácil, gente, fazer em casa. Aí, ó, aproveita a própria divisão, né? Isso. Uhum. Aqui, ó. Na verdade não tem que ficar muito bonitinho não, né? Porque a gente vai botar fogo. É, o importante é prático, né? Vai ficar prático. Você começa o fogo na pontinha, né? Isso aí. Isso, na pontinha ali. A gente percebeu que o que a gente colocou fogo ali de fora, né, Sueli? Ficou mais de 10 minutos aceso. Ah, é mesmo. Ficou mais de 10 minutos aceso. Com vento, né? Não vento. apagou com vento. Então é mais que suficiente para você acender sua fogueira, sua churrasqueira, seu fogão de lenha. É verdade. E vai estar reciclando o material aí. É isso aí, maravilha. Pronto. Que a gente fica... Aí, que beleza, ó. Parabéns. Obrigada pela dica, pela instrução. A gente gasta tanto palito de fósforo, aí não acende. Vai dar certo. Então, boa sorte aí, ó. No acampamento, no seu fogão a lenha, na churrasqueira. Reciclando sempre. Acendedor caseiro. Acendedor caseiro.